Oi, né? Isso que é uma transição de qualidade. Terminei o vídeo passado aqui e é aqui que eu vou começar ele agora. Estamos aqui na Universidade Nova SBE, Nova School of Business and Economics, Portugal. Uma das faculdades mais modernas que tem aqui na Europa, mais recentes, tem um método de estudos novo, né? E é uma faculdade de administração, economia e coisas do tipo, negócios, né? Tem também a faculdade de direito deles, mas o prédio não é aqui. Esse aqui é o prédio de administração. Eu tô aqui fazendo um intercâmbio de um semestre pela USP. Foi uma vaga que eu consegui pelo meu curso na USP e eu vou apresentar para vocês agora. Vamos comigo para conhecer um pouco melhor do campus. Eu também não conheço muito bem, mas vamos lá que hoje eu vou apresentar para vocês tudo que está por dentro de uma das universidades mais famosas de Portugal. Começar pelo começo, essa aqui é a entrada, como eu falei para vocês no último vídeo, lá é a avenida principal de Carcavelos, ali é onde passa por toda a orla, a praia fica ali atrás e aqui é onde a gente entra na faculdade. Galera, primeiro de tudo, eu não conheço muito bem a faculdade ainda porque é meu terceiro dia, mas eu chamei meus ajudantes, Fabi Zoca está aqui para ajudar, Arthur, vulgo, o dono do cachorro mais lendário que existe, que é o Porroto. Mostra aqui a fotinho do Porroto. Fih, essa foto do Porroto aqui já me pegou, mano. Nós já teve que começar a ficar amigo depois que eu vi essa tela de fundo dele aqui, ó. Olha que cachorro descolado. Hashtag VP. E nosso grande amigo Josh, o mais local aqui da faculdade. Calma aí que agora eu vou falar meio baixo, que também eu sou novato aqui. Se os caras verem que eu tô zaralhando muito, também não vai pegar legal pra minha imagem. Aqui é a entrada, nós acabamos de passar por aquele caminho. Aqui rola o que, Josh? Fala pra gente. Rola tipo uns eventos aqui, né? Por exemplo, a recepção do primeiro dia foi aqui. Hoje tá tendo a recepção do primeiro dia dos calouros do primeiro semestre. E aqui é onde a gente também fazia prova muito antigamente. E aqui tem evento. De vez em quando passa até jogo aqui e tudo. Ô, louco. Nesse telão. Ó, galera, tem um montão de cadeira aqui. O pessoal teve uma apresentação aqui que foi a primeira semana, tipo. Eles falam que é os freshmen, né? É a rapaziada que tá chegando agora da escola e começou na faculdade. Aí quando eu cheguei aqui tava muito cheio, acho que o pessoal deve ter descido pra almoçar. E isso aí, aqui tem tipo uma mesinha de recepção e tal, pra você tirar umas dúvidas. Tem umas lojinhas ali pra lá também, ali você pega seu cartão. Mas vamos vindo que tem muita coisa pra mostrar ainda. Ó, aqui tem essa loja Fenac. A Fabi me disse que essa loja tinha no Brasil. Tinha uma enorme no Brasil, em São Paulo. Eu não sabia, não frequentava. Mas aqui vende, tipo assim, tem muito livro aqui dentro, tem computador. Por algum motivo, vende ring light, vende controle, vende fone. Tem todas essas coisas aqui. E tem também as coisinhas da faculdade, que é moletom, garrafinha, sacolinha, essas coisas. Eu não vou gastar nada aqui, porque, enfim, comprar esse bagulho aqui em euro, você tá ligado, né, pai? Converta direto ao céu. Não, depois que converter, acabou. Esse moletom aqui tá custando Louis Vuitton. Então, seguiremos. Nossa, esse rosa aqui feio demais, hein, pessoal? Parabéns. Tem um Santander aqui também, que é investidor aqui da faculdade. Inclusive, eu achei que era um lugar só pra pegar o cartãozinho da faculdade, mas acabei de ser corrigido, não é. É porque é um investidor e também é um banco. Aqui você pode resolver questão de banco, filho. Se você não sabe o que é questão de banco... Eu também não sei. Mas você resolve aqui. Fez a boa, hein, Santander? Da hora, quiser patrocinar os vlogs aqui do YouTube também, só comentar aqui embaixo. E andando pra frente, o Santander tava ali no fundo... E andando aqui pra frente tem esse cafezinho. Eu já provei um salgadinho desse café, que era, na verdade, era um salgadoce. Era um salgadoce, era um negócio de frutas vermelhas e queijo. Tava, ó, show de bola. Mas isso aqui de tarde, bomba. É que agora é mais ou menos a hora do almoço, então o pessoal tá comendo comida de verdade. Mas esse cafezinho gostoso. E os atendentes aqui, é gente boa, simpático. Galera, o Josh, vulgo Pivete, acabou de me explicar que esse daqui é o mapa aqui da faculdade. Dá pra encontrar tudo por aqui, a sala que você estiver precisando ir. Na verdade, não é só olhar, porque é meio difícil. Você vai ter que meio que ir caçando. Mas, teoricamente, seria um formato meio de avião. A faculdade é que nem Brasília. Então, aqui é como se fosse as asas. A gente tá nessa parte aqui. Aquela subida que eu mostrei logo no início do vídeo, era aqui assim, ó. Aí a gente entrou, veio pra cá e aqui tem tudo, sala, aqui tem sala, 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 tem muita sala, muito auditório aqui. E também tem biblioteca, tem um monte de coisa, sala de tipo estudo, sala de game, sala de computador, um monte de coisa. A gente vai dar uma voltinha aqui pra mostrar tudo. Acho que não sei se vai dar pra mostrar sala de aula, porque fica fechada
ou então fica tendo aula, né? Vamos seguindo, agora a gente vai pra parte do piano. Essa salinha aqui é tipo como se fosse meio que uma atlética, é tipo a união de estudantes, eles resolvem as coisas de entidade, essas coisas. É nessa parte aqui do lado. Essa parte do piano é só tipo uma vivênciazinha? É uma vivência, normalmente fica ao fim da tarde, porque tem um sunset, aí a gente pega o pôr do sol, aí fica o leitor tocando piano, e aqui a galera fica estudando e resenhando. Ó, pessoal, estuda aqui, tem um piano aqui que fica aberto pra quem quiser gravar, pode gravar. Tem a praia lá, ó, que bonitona, lá no fundo. O pessoal fala que tem um pôr do sol aqui bem bonito. E tem essa vivência aqui, tem muito espaço. Como é seu nome? Tiago, venho aqui, estou de Panova, melhor universidade, tudo aqui. Tiago, qual é o melhor time de Portugal? Benfica. E o melhor time do Brasil? São Paulo. Moleque, agora dá um abraço, Matheus, aqui. Dá um abraço aqui. Matheus, já sabia, Matheus, tu com boa cara de São Paulo, Matheus, já sabia, mano. Já sabia. Aqui, moleque. Ó, divirta. Você é monstro, velho. Prazer, viu? Nossa, mano, esses caras aqui em português é muito inteligente mesmo. Quem tem essas piadas aqui em português não sabe das coisas, tá errado. Tá meio emocionado aqui, perdi até o que eu ia falar agora. Ó, a partezinha de fora. Aqui não fica muito cheio, porque a parte aberta bate bastante vento aqui também. Mas é muito, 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 muito bonito, velho. O pessoal sempre fala que vê o pôr do sol aqui. Tem uma galera ali que deve estar estudando, um pessoal ali conversando e tal. No intervalo das aulas é bem gostoso de ficar aqui tomando um banho de sol, que nem presidiário faz. Quando tá na cadeia, vem pra cá, toma um sol, chops. Aqui tem uma subida, não sei. Pode subir aqui nessa subida, subir, ou não vai ser expulso? Não, tá liberado. Portado, tem uma subidinha todo aqui. Todo mundo ó. É legal. Olha que lindo. A praiazinha lá. Isso porque eu nem cheguei na parte do tour, que tem um caminho que leva daqui de dentro até a praia. Tá? Direto. É, pra você que gosta de matar a aula, pode vir estudar aqui, que senão é uma tentação. E o exemplo, ó. Os dois que tem aula, como é que tá aqui agora? Hashtag vem pra nova. Tá vivendo, pai? Best University in Portugal, Best University in Portugal. Tem que respeitar, melhor faculdade de Portugal. Vem, vagabundos, vamos para o tour. Ó, galera, aí andando um pouco mais pro lado, tem os corredores. Eu não vou mostrar todos os corredores, porque eles são todos muito parecidos. Eles têm toda essa carinha assim, eles vão até o final, tem sala dos dois lados. Essas salas aqui, elas são as salas das aulas práticas, é ou não é, Pivete? Pô, eu vou essas te falar assim. Que essas aqui não são, ó, velho. Essas aqui são... Ah, não, essas não. Essas aqui são a galera que trabalha aqui na Nova mesmo, e a gente tem uns ecossistemas que a rapaziada fica aqui, a céu aberto e tal. Mas normalmente é só a galera do staff que anda nessas salas. Mas a... Ah, entendi. Lá tem mais as salas e todo lugar tem lockers. Aqui é da galera que trabalha aqui e tal. Os offices, né, os escritóriozinho da galera. Professores, aqui pra frente tem as salas que tem as aulas práticas, que são as aulas de discussão, as aulas de exercício e tudo mais. Deixa eu tentar pegar uma janelinha aqui pra gente dar uma olhadinha como é que é lá dentro. Ver se não tá tendo... Aqui, ó. Uma sala de aula normal. As mesas são juntas pra duas pessoas sentarem. Tem muito trabalho em grupo, né? Muito, em, muito. Em dupla. A gente sempre faz. Tem muito disso. E no fim desse corredor tem aqueles auditórios grandões, só que a gente não consegue entrar lá. Só se estiver tendo aula. E se estiver tendo aula, eu não vou entrar. Já peço desculpa, porque eu tenho vergonha. Aí, rapaziada. Todas as salas têm um motivo específico. E aí tem o nome das pessoas e tem a história delas aqui. Tá tudo em inglês, mas sim. Tipo... Fala, quantas você já leu? Fala pra gente. Quantas dessas histórias você já leu? Eu acho que eu tô leu? Aqui há 2 anos e pouco. Eu li exatamente 0 histórias. Vamos, eu descobri agora que tem... Não, pera que eu vou ler essa daqui, ó. Chitra e Roman Sterne são um casal de singapurianos e suíços. Vieram para Portugal de Londres em 2001 para começar um investimento e uma jornada. E começaram a investir na Nova. Olha que legal. Eu li duas linhas, já sei tudo a história desse casal que deu início a essa faculdade maravilhosa que a gente está tendo aqui a oportunidade de conhecer hoje. É ou não é, galera? Vambora. Aí aqui tem essa sala que se chama... Pingo Doce Jerônimo Martins. Esse cara aqui é o cara que ele é dono do Pingo Doce. E pra quem já veio pra Portugal ou pra quem não veio, vou contar pra vocês. Pingo Doce é um supermercado que tem aqui que vende muita coisa. Vende até tipo comida pronta, já frango até já esquentado. Então é um mercado muito conhecido, muito famoso aqui em Portugal. E um dos donos, né, desse supermercado também é investidor aqui na faculdade. Então, todas as salas, isso na USP também, muitas das salas, auditórios, tem o nome de alguém que participou, né, do desenvolvimento da faculdade de alguma forma. Outra coisa, descobri agora também que aqui, esses armários, todo mundo pode usar. Você pega o seu cartãozinho,
Esse é meu cartãozinho. Aí a gente pega, coloca ele aqui, só que eles não estão disponíveis nessa primeira semana, vão ficar só na segunda, mas só colocar aqui, ó, bateu, tum, cartão não reconhecido. Aí você vai aonde? Lá onde eu expliquei, que é no início, resolver seus problemas porque não foi reconhecido. Isso aí. Tá emocionado, Mati? Você tá filmando isso? Que lindo. Você é buspinha, Salma. Esse é nos bloopers. Galera, pra lá a parte que desce pra praia. Mas eu vou mostrar pra vocês primeiro a biblioteca. Então a gente passa por essa parte de fora. Tem muito lugar pra galera ficar trocando ideia. Tipo, estudando, se quiser estudar aqui fora, tomar um café. Dá pra fazer lá dentro também. Mas tem muitas dessas áreas de convivência mesmo do pessoal. Rolando uma música aqui que teve uma apresentação pro primeiro dia de aula, mas já estão tirando as coisas. Galera, agora a gente vai entrar na biblioteca, que também só seguir esse caminho a gente já chegou na biblioteca, mas lá dentro tem que ficar em silêncio. Eu entrei lá agora, o negócio tá um vácuo de som, então eu não vou ficar falando lá, mas vou mostrar pra vocês a biblioteca que tem aqui, fechou? Bora, sem cortes. Tem os computadores para quem precisar usar, pode usar à vontade. Caminho escondido agora. Eu confortava essa biblioteca, gostei. Eu viria estudar aqui. Cenas raras. Aqui qualquer pessoa pode usar, qualquer pessoa. Você escaneia esse QR Code aqui, aí você aluga pelo site da sala e tipo, você vai pegar no máximo 3 horas e você vai ficar na sala. Pô, galera, só de olhar essa lozinha dá pra fazer uns vídeos de professor aqui dentro. Só que eu ia ficar meio tímido porque a porta de vidro dá pra girar o V, mano. Tá aplicado aqui, hein? Segundo dia de aula já estudando. Não tá fazendo, é? Lembra muito. Aqui é muito grande, galera. Uma salinha aqui, ó. Isso aqui é muito grande, muito, muito grande. Pessoal estudando, ali tem os livros. Muito grande. Encontramos uma salinha que dá pra mostrar aqui, ó. Aqui tem uma visão geral daquele lugar que a gente já passou. E descendo aquela escada, todas as escadas que tem dentro da faculdade, que estão descendo, elas levam para a parte do refeitório. A gente vai passar por lá também daqui a pouquinho. Tem muita, muita, muita sala de estudo e sala de convivência por aqui. Galera, para vocês se localizarem, aqui em cima tava o piano e aqui tem essa escada, desce. E todo esse andar aqui de baixo é o refeitório. É onde tem restaurante, é onde tem comida. Pode passar, galera, é nóis. E aí, aqui é onde a gente faz aquela boquinha. Eu acabei de almoçar aqui, inclusive. Esse almoço aqui, ó, que tem aqui, ele já foi retirado, né? Porque agora já são quase 3 horas da tarde. Ah, não, tem um almoço ali, ó. Eu comi hoje, era estrogonofe, arroz e salada. Mas o melhor é o bacalhauzinho, mano. Você gostou do bacalhau? Porque é bom. Cara, eu confesso, galera, eu escolhi o país errado pra vir estudar, porque eu não gosto de bacalhau, mano. Eu gosto só se for, tipo, um bacalhau fraquinho, mas não gosto daquele gosto de bacalhau. E aí aqui, ó, vou mostrar pra vocês, tem o cardápio da semana e tem os preços também. Então, ó, não sei se vai dar pra ver aqui, ó. Os alunos, eles têm direito a sopa, ao prato principal e uma saladinha, uma sobremesa. E aí, por exemplo, ó, hoje é quarta-feira, então teve o que eu falei pra vocês, estrogonofe de peru com arroz branco, opção vegetariana, legumes, sopa de ervilha. Muito parecido com, acho que com todas as faculdades, pelo menos na USP é assim, tem tipo as opções assim que eles deixam disponível durante a semana e aí você vê se você quer comer aqui.
E aqui o preço do prato com sobremesa, com suco, foi 3 euros. É bem mais caro do que na USP, né? Isso convertendo dá praticamente 18 reais. Na USP são 2,50. Mas também tem outros restaurantes, tem mercado, tem outras opções aqui pra quem quiser comer. Lá na frente, por exemplo, tem um poke que eu comi outro dia, que é bem gostoso. Ele tá lá no fundo, naquelas luzes lá que vocês estão vendo, é um restaurante de poke. Pro outro lado também tem um pingo doce, então tem bastante opção de comer aqui. Esse negócio aqui eu achei muito doido. Por quê? Simplesmente eles têm tipo umas cabines aqui no refeitório, que é uma cabine individual que deixa o som abafado. Só que, mano, eu achei muito aleatório, porque é um negócio completamente... Sei lá, velho, é tipo meio perturbador. Você fecha essa portinha aqui, ó. Você entra, fechou. Agora ninguém lá fora consegue me escutar. Só que, mano, é um negócio muito claustrofóbico. Por exemplo, você fica aqui, ó. Você só tem essa mesinha. Ah, na verdade eu tava criticando, mas até que é confortável. Você fica na maior paz aqui, não dá pra escutar nada. Mas eu acho que o pessoal deve ficar aqui pra fazer reunião. Não sei se o pessoal no intervalo da aula precisa fazer alguma coisa. Então fica aqui, ó. Aí eles nem conseguem me escutar lá fora. O negócio fica... todo isolado de som. Todas essas mesas aqui pro pessoal comer no refeitório ou nos restaurantes, pode pegar as bandejas e vir comer nas mesas. Aparentemente tem muita mesa. Costuma faltar mesa? Não falta mesa. Não, né? Porque então, tem área externa, tem área interna. Tem muito lugar, então, pro pessoal se acomodar. Então, esse não é um problema que tem aqui, de você pegar sua comida e não ter lugar para você colocar e sentar para comer. A famosa vivência. Tem um pebolim, umas mesas de pebolim, ping-pong. É onde o pessoal, na hora do almoço, fi, faz a festa, se diverte. Ó, galera, igual eu falei, o cara do Pingo Doce. O Pingo Doce é um mercado tão famoso, tá em todo lugar aqui em Portugal, que até dentro da faculdade tem um Pingo Doce. Então, às vezes, o pessoal pode até, tipo, se quiser comer, comprar alguma coisa, dá pra comer aqui. Tem uns almocinhos pequenininhos, assim, umas marmitinhas que vende. É mais caro do que o refeitório da faculdade, mas é uma opção também para quando tiver com mais pressa ou quando precisar levar uma comida para casa, tiver aqui na faculdade, tem também esse mercado, essa facilidade aí. Agora, aqui é a parte que eu mais gosto. Aqui tem uma academia, obviamente essa não é a parte que eu mais gosto. E ali para baixo tem um caminho que leva até a praia. Não sei se vai estar muito vento, mas vamos tentar fazer essa filmagem do caminho até a praia. Mano, olha isso, é uma faculdade, tem um caminho que vai para a praia. Outra coisa que você falou que tu mais gosta é o fim da faculdade. É o que eu menos gosto. Eu não poderia estar mais correto. É o fim da faculdade. Tô zoando. Mas aqui, tá, aqui é, mano, é muito linda essa parte da praia. Aqui, ó, galera chegando, tomou um sol, bronzeou e tá vindo estudar aqui agora. Chegamos, ó. Não deu nem 3 minutos andando e já estamos de cara com a praia aqui, ó. Aí só atravessar aqui, tá na praia. Tá na praia, galera. Tem um forte ali atrás também, que é um castelão. Tem na orla aí. E a praia tá aqui. Simplesmente. A praia. Estudariam aqui sim ou não? Respondam sinceros, sim ou nunca. Enfim, esse foi o vlog, esse foi um tour geralzão da faculdade. Eu ainda vou mostrar muita coisa, ainda vou mostrar essa praia, como que ela é, o que tem pra fazer aqui. Apresento pra vocês, essa é a faculdade que eu estarei estudando até o início de 2025. E mano, é muito bonito, eu tô encantado, pelo menos por enquanto agora no começo. O único problema é que essa água é fria demais, demais, demais. Então assim, só europeu consegue mergulhar nisso aqui. Só europeu. Você vem do Brasil, tá acostumado. Não, prainha, pai, Rio de Janeiro, Ubatuba. Pô, beleza. Ceará, então, o pessoal do Ceará, do Nordeste, tem aquela aguinha de banheira. Nossa, colocou a mão aqui, ó, é mamilo duro na hora. Mas, enfim, tem muita coisa ainda pra rolar. Portugal é muito bonito, é só meu terceiro dia aqui. Então, acompanhem em todas as redes, acompanhem no Instagram, no TikTok. Tô postando tudo por lá. E é isso aí. Obrigado por acompanharem, tamo junto, nos vemos na próxima. Um beijo, tchau, tchau. Guias, dá aquele tchau. Valeu, gente. Valeu, galera, é nóis.